Olá. Quem é você? O que você quer? Por que você tem uma chave? É a minha chave. Como assim? A sua chave? Eu sei que agora não tá fazendo nenhum sentido. Mas me escuta, tá bom? Você lembra da bicicleta amarela? Aquela que você e o papai me deram quando eu fiz 8 anos. No mesmo dia que eu ganhei, eu logo caí numa vala. Eu cortei o meu braço. Olha só. Sai daqui. O papai estava fazendo panquecas. Ele deixou a frigideira cair e o óleo quente se espalhou todo, olha. Eu desapareci da sua vida faz mais de 6 meses. E você me encontrou mais de 33 anos atrás. Eu soube que era você na hora. Tava chovendo, lembra? O vovô e você queriam me levar no carro. Você disse que ainda tinha chuva ácida por causa de Chernobyl. Eu tava usando meu casaco amarelo. Mamãe. Sou eu. Jonas. Mas não pode ser.